aí, galera do Monstro Vlog, beleza? Pô, família, vídeo novo se iniciando. Sentiram minha falta? Sentiram, né? Eu sei que sentiu. Bom, família, passei por um processo aí, tava resolvendo algumas coisas esses dias e não pude gravar, certo? Mas tô aqui de volta, estou na área, mandando bala, beleza? E também a gravar um vídeo com a Djaí aí, o nosso atleta do canal, né? Mas nosso parceiro aí teve uma lesão no bíceps. Eu não sei se é o esquerdo ou se é o direito. Ele falou, mas eu não recordo não. Vamos ver aí se nós grava esse vídeo aí com o companheiro aí, né? Mostrando aí qual foi o fato, certo? E aí, pai, será que o shape tá vindo? Aí, suado, galera. Pra quem não sabe, eu tenho um depósitozinho de água e nesse momento eu tava botando as águas pra dentro, certo? Mas e aí, ó? Tá vindo, viu? Não é porque eu não tava gravando que eu tava fora do foco, não, viu? Pra vocês verem que tá vindo. Aí, não é Photoshop, nem nada. Aqui, ó. Vagazinho, braceta saindo, ombro, trapézio, bíceps. E é isso aí, galera. Estamos pra começar aí um cardio em jejum, certo? Vou tá filmando pra vocês aí, todos os dias. E tamo junto. Thank you.
closer every day. E aí galera, treino de peito realizado com sucesso aí. Olha quem eu encontro aqui, ó, fazendo um cardio. Parceiro aí, ó. Aí, ó. Isso é um braço ou uma perna, pai? Olha aí. Tá chegando. Eu, um dia eu chego nesse nível, né? Um dia eu chego nesse nível. Mas nós tá aqui, ó. Cardio. Tem que ter, né, parceiro? Tem que ter. Aquele cardiozinho pós-treino, porque senão o negócio fica feio, fica embaçado. Vamos embora. Bom, família, tem algum seguidor da gente aí que tá vindo perguntar cadê o companheiro de Jair aí, né? Eu comentei no vídeo aí anterior que o parceiro tinha lesionado o bíceps. E aqui vai agora uma fala dele aí, né, pra ver o que é que tá acontecendo aí. Sim.